got enough of every melody, they all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side. E aí, galera do Vitrine Maromba, estamos de volta com mais um vídeo incrível. Hoje vamos apresentar uma verdadeira inspiração do universo da musculação. Conheçam Luísa Fernanda Chavarria, uma entusiasta do fitness de apenas 29 anos que está conquistando a atenção de muitos. Luísa não só possui um físico denso, torneado e definido, mas também ela cativa muitos com sua beleza única, se tornando uma figura excepcional entre os amantes do fitness. Seu amor pelo levantamento de peso moldou esse físico escultural que impressiona a todos. E em sua jornada, Luísa compartilha toda a sua rotina saudável no Instagram, onde já possui uma legião de fãs. Ela destaca seus exercícios favoritos para as pernas e glúteos. Mas, além disso, ela também compartilha dicas valiosas sobre alimentação equilibrada e como se mantém focada nos objetivos fitness. E podemos dizer que ela passou por uma incrível transformação ao longo de sua jornada, como podemos ver em fotos comparativas de seu antes e depois. É impressionante como ela desenvolveu massa muscular, definindo especialmente seus glúteos, pernas e quadríceps, e alcançou uma silhueta simétrica e deslumbrante. E notamos como é evidente que Luísa é mais do que uma entusiasta do fitness. Ela é uma verdadeira influenciadora que promove um estilo de vida saudável. E com isso, chegamos ao fim do nosso vídeo. Se você gostou de conhecer Luísa e quer mais conteúdos como esse, deixa aquele like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo! Just to show me what's in the